Olá pessoas, eu sou Mario Souto e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Dev Soutinho. No vídeo de hoje, eu tô aqui para trazer para você as minhas top features favoritas do JavaScript, junto com uma dica para você conseguir estudar e se aprofundar nas novas features do JavaScript. Bora ver? Não esquece de deixar nos comentários quais são as suas features favoritas do JavaScript e de passar o álcool em cima do JavaScript. Em cima do botão de like, né, gente? E para começar nosso vídeo, eu deixei aberto aqui a página do TC39, que se você acompanha aqui o canal, ou você estudou de longa data, você sabe que é o grupo de pessoas que toma conta das especificações, da evolução e que aprova as features novas que vão entrar ou que, enfim, vão ser melhoradas aí no JavaScript. Você sabe também que toda a parte de você conseguir propor alguma coisa nova é open source, então tem uma... Eu já tô deixando aberto aqui pra você a dica master do vídeo aqui, que é tem um repositório aberto onde você pode ver tudo que vai entrar, tem muitas coisas bacanas pra vir, como, por exemplo, questão de módulos com JSON, tem algumas coisas, por exemplo, da parte de decorators, que se você não conhece ou você já trabalhou com Java, C Sharp, são coisas que ajudam muito a gente conseguir deixar o nosso código bem mais declarativo e, enfim, ocultar algumas configurações que a gente teria que fazer manualmente e tal. Então, tem muita coisa bacana aqui. Eu tava bastante de olho nas funcionalidades relacionadas principalmente a imutabilidade. Eu, particularmente, sempre tenho que ficar por dentro para tanto conseguir trazer vídeo novo, quanto saber se eu posso usar essas features no meu dia a dia e tal. E, bom, eu já fiquei de olho em muita coisa no passado, principalmente depois que saiu a versão 2015 do JavaScript, foi quando eu comecei a acompanhar com maior profundidade. Então, eu fiquei de olho quando saíram lá os tais dos class fields para poder trabalhar. Na época, eu trabalhava com React, componente de classe, fez bastante diferença ter esse recurso para trabalhar com state, organizar um pouco melhor nossos códigos ali. E hoje em dia, que eu tô mais de olho é essa feature aqui, que eles chamam de records e tuples, que basicamente seria você botar uma hashtag antes de criar um objeto ou um array, e aí você conseguiria fazer com que eles fossem imutáveis por padrão. Então, esses são alguns recursos que dá pra gente trabalhar com isso, como, por exemplo, Object Freeze, que ajuda a gente dar uma congelada ali e tal, mas não é a melhor forma. Então, se fosse algo nativo da linguagem mesmo, por mais que a gente usar via Babel, já é um grande avanço, enfim. Espero conseguir ver em breve, talvez, isso aqui vindo pro JavaScript aí. Mas... para esse vídeo aqui, eu queria trazer algumas features que fazem diferença quando eu trabalho no dia a dia com JavaScript. Então, por exemplo, se você acompanha com o canal, você sabe que eu faço muitos robôs com JavaScript. E muitas vezes eu preciso trabalhar selecionando vários elementos do DOM. Então, basicamente, ó, eu vou tentar pegar essa lista dos repositórios pinados aqui do GitHub. Ó. Então, deixa eu vir aqui. Basicamente, ó, tem uma div... ó, bind de item list. E para selecionar essa lista, eu preciso usar o document.querySelectorAll. E com esse querySelectorAll... eu consigo ver aqui que tem 6 itens. Só qual que é o problema, né? Quando eu tô criando meus robôs, eu quero converter essas divs pro dado que tem essas divs aqui. Então, eu quero, de alguma forma, pegar, por exemplo, o text content delas, né? Então, eu queria tranquilamente fazer um map aqui, e em cima desse map, tentar pegar... ponto map. Em cima desse map aqui, pegar o elemento e fazer ponto text content. Normalmente faço mais refinado, mas, enfim, aqui já resolve já. O lance é que, quando você trabalha com query selector, você não tem um array quando você pega os elementos. Você tem uma NodeList. E essa NodeList aqui é o que ela não tem todos os métodos de array. Ela tem só alguns. Ó. Tem o for each, tem o item, tem o keys. Se eu quisesse realmente ter um array que tem todas as configurações de coisa de array aqui e tudo mais, eu teria que trabalhar com algo mais específico. Eu teria que fazer algum jeito de... eu teria que fazer um for each, criar um array externo, converter e tudo mais. E a feature aqui me faz gostar muito dela. No JavaScript, uma das minhas favoritas é justamente esse array from aqui. Ó. Porque quando você usa o array from, você pega qualquer tipo de array-like, ou seja, coisas que parecem com array de JavaScript, e consegue converter eles para array. Então, eu consigo fazer aqui array .from e passar esse query selector aqui, ó. E ao invés do retorno dele ser uma node list, ele agora é um array. E eu posso tranquilamente vir aqui e passar o ponto map e pegar o elemento ponto text content. E aí você consegue ver que aqui eu tô pegando direto, né? Mas daria pra fazer um selector e especificando em cada uma das coisas aqui, deixar mais refinado. Então essa aqui é a nossa primeira dica. Então a minha feature favorita número 1 aqui é o array from. Então fica a dica aí. Vamos pra feature número 2. Bom, agora saindo um pouquinho de features que são relacionadas a funções de JavaScript, agora vindo pra algo mais de sintaxe. Uma feature que eu gostei muito, muito, muito mesmo quando surgiu foi o tal do Spread Operator e da possibilidade, né, dessa sintaxe dos 3 pontinhos de fazer várias coisas diferentes, tanto com arrays quanto com objetos. Então, para quem trabalha muito com componente no React, é super comum, às vezes, você, por exemplo, criar um componente onde você define quais são as suas props principais e você querer garantir que, se alguém passar alguma outra prop que você não está prevendo, como, por exemplo, algum atributo área relacionado à parte de acessibilidade, algum atributo até mesmo de um clique, alguma outra interação no elemento, normalmente a gente restringe, mas em muitos casos você quer deixar mais aberto isso, para quem estiver usando conseguir passar o que quiser. E a sintaxe do spread, essa sintaxe aqui dos 3 pontinhos, tá? Ela ajuda a gente a conseguir tanto pegar, quando você recebe um objeto, separar quais props você quer trabalhar diretamente e todo o resto você agrupar num objeto. Então te ajuda até a fazer um trabalho que antes você precisava ficar criando várias variáveis. Então você consegue já fazer várias declarações de variáveis na hora que você recebe o objeto na função. Então eu particularmente acho isso aqui muito bacana, acho que evolui muito a qualidade dos códigos que a gente faz. Facilita na hora de você passar para um componente, usar essa sintaxe do spread para passar todas as props preenchidas para o componente também. E eu acho que deixa o design do código um pouco mais bonito. Esse código aqui precisaria pelo menos ter a criação dessa variável separada aqui, enfim. Ia precisar de muito mais coisa se não tivesse o spread. E eu gosto bastante também quando a gente faz o spread, no caso eu já usei o destructuring, né? Então, quando você trabalha com objetos, é o destructuring, a gente tá fazendo ali. E quando você está trabalhando com arrays, você consegue também usar a sintaxe aqui dos três pontinhos do spread aqui, tanto para conseguir criar um novo array, ou se você tiver um array de array, você conseguir espalhar os itens um dentro do outro. Então, eu acho que essa sintaxe, ela pode ser meio confusa à primeira vista, mas quando você trabalha principalmente com códigos que são abstrações de alguma coisa, fica muito mais fácil de você conseguir trazer um pouco mais de declaratividade, tal como, por exemplo, até pegar aqui, se você estiver criando alguma coisa em cima da função fetch do JavaScript, que ela recebe uma URL e ela recebe opções. Então você pode vir aqui tranquilamente, até dar um zoom maior aqui, e fazer uma function, vamos chamar de HTTP client, por exemplo, onde ela recebe uma URL, ela recebe options. E aqui você pode mergear essas opções com o que está vindo. Então vou passar três pontinhos aqui e passar options. E isso aqui, vamos supor que você quer trabalhar com headers. Então você pode vir aqui e falar aqui, ó, tudo que vier é options, mas eu quero trabalhar com headers separado. E aí você pode aqui, ao invés de só passar esse options solto que eu passei, você passa aqui o headers, que vai receber um objeto com, sei lá, você pode ter alguns headers padrões que você define. Então, headers default. E misturar junto com o que o seu usuário da função está passando. Então, eu acho que esse código fica muito mais descritivo, uma vez que você entende como trabalhar com essa questão do spread e essa questão do destructuring aqui, beleza? Então, essa é a feature número 2, a feature que eu gosto bastante aqui do JavaScript, então, trazido diretamente aqui para vocês. E agora, vindo para a feature número 3, é uma feature que ela tem até um apelido que é muito engraçado, que é chamado de Elvis Operator. E o nome dessa feature é o Optional Chain, que entrou recentemente no JavaScript. Para quem trabalhou com TypeScript, ela existia até um tempo atrás. E no Angular, se você trabalhar com seus templates, desde o começo do Angular você já conseguia trabalhar com essa sintaxe aqui. Ela é muito boa, principalmente quando você está trabalhando com objetos que você não tem certeza se você tem alguma propriedade ou não. Então, ele economiza você fazer vários ifs de checagem para garantir que você tem tal valor e tudo mais, e deixa o código muito mais direto ao ponto. Então, eu particularmente gosto bastante da sintaxe. E uma coisa que pouca gente sabe é que o Optional Chain serve tanto para você conseguir navegar entre objetos. Então, por exemplo, aqui, né, esse objeto Adventure, ele pode ter um dog ou um cat, no caso. Se você tentar acessar dog, ele vai retornar undefined aqui, que é o que está retornando até aqui embaixo. E se eu tentar acessar cat, ele traz o nome certinho. Só que se você estiver trabalhando com métodos, você tem dúvidas se você pode ou não executar uma função, você também pode usar isso aqui. Para quem trabalha com React, de novo, né, acho que é o exemplo que eu consigo trazer com mais clareza aqui. Você pode ter, por exemplo, um button, onde esse button recebe, por exemplo, lá no props, alguma configuração de um clique. Então você pode vir lá no seu código e fazer, por exemplo, props.onClick e chamar essa função. Só que normalmente você vai fazer um destructuring, que é o que eu falei no módulo anterior, né? Então, fazer um onClick, esse onClick vai vir direto. E aí, para poder chamar esse onClick, normalmente a gente faz assim, ó. A gente pega um onClick e faz um curto-circuito para saber que, ó, se existir um clique, vai executa. E com o Optional Chain, dá para você fazer isso aqui, ó, que a galera chama também de partial, seria um Optional Chain para execução da função aqui, né? Então, você só executa a função se existir isso aqui. Então, você tá quase que escrevendo, né, ó. Pergunta se tem um clique, se tiver, então, executa essa função aqui. Então, para esse vídeo aqui de dica, era isso que eu tinha para trazer, eram as minhas 3 features favoritas do JavaScript que eu uso bastante e que acho que me ajudam bastante a ter um design de código muito melhor quando eu tô escrevendo algumas features no dia a dia. Eu quero fazer uns outros vídeos, talvez mais acoplado, como, por exemplo, como que eu faço tratamento de erros, como que eu faço algumas outras coisas mais complexas, mais do dia a dia, e como que isso aqui é usado mais na prática. Então, se você quiser esse conteúdo, manda aqui nos comentários. E, reforçando aqui de novo a pergunta do vídeo, quais são as suas features favoritas do JavaScript? Não esquece de mandar aqui embaixo. E de dica final, fica a dica para você ouvir esse podcast aqui. Se você quiser entender como funciona a evolução do JavaScript e tudo mais, tem esse hipsters.tech, que foi gravado com o Léo Balter há muito tempo atrás. Eu vi hipster58 aqui, e lá o Léo explica como funciona toda essa questão das propostas, como que você propõe uma coisa, como que funciona esse tal desses stages aqui do JavaScript, que eu acho que é uma coisa que, se você trabalha com a linguagem, você entender como que a sua ferramenta evolui, é uma parada interessante de se ver aí no seu cinto do Batman, e você conseguir explicar para alguém, ou até mesmo ter noção de como que as coisas vão se evoluir no futuro. Beleza? Então, para esse vídeo aqui é só. Muito obrigado para você que tá aqui assistindo. Lembra de compartilhar esse vídeo, de dar um gostei aqui embaixo, de passar para todo mundo que você conhece. Quem sabe essas dicas não ajudam mais gente. E por hoje é só. Muito obrigado e tchau, tchau.